Olha só essa história, gente. Um corpo carbonizado de um homem foi encontrado em Alegrete do Piauí. A vítima estava pintada e tinha ferimentos de golpes de foice. Os detalhes você vai acompanhar agora com o Olho de Águia, o Tony Black. Decola comigo na tela do Cidade. Alegrete fica na região de Picos, ao sul do estado do Piauí. Pasme! Lá, cerca de 3 a 4 pessoas invadiram a casa de um homem identificado como Nonato, 58 anos de idade. De lá, retiraram o homem, incendiaram o corpo com tintas. A polícia, chegando ao local, encontrou vários tipos de tintas. A polícia militar isolou a área e chamou a polícia científica. O corpo de Nonato ficou totalmente queimado, totalmente destruído. Agora, a polícia civil quer saber quem chegou à casa de Nonato, invadiu e cometeu este crime cruel. Portanto, mais um crime para ser desvendado pela Polícia Civil do nosso estado. Obrigado, viu, Tony Black, pelas informações.